matemática, inglês versus chita, guipa, o guepardo. A coração do P.O. Tamanho. Tá. Confira essas fotos. Confira essas fotos. Do Ita. Ninja 70 skills. De acordo. Esta é a... Estas imagens... Fêmea, 6 quilos, 100 quilos. Cumprimento. Cangal versus guepardo. Quem vence? Tamanho. O cangal alcança 85 centímetros no ombro, pesando em média 64 quilos. Enquanto a chita alcança 77 centímetros de altura. Com 60... Nossa, meta de altura. Sim. Mas vamos começar assim, galera. Vamos comparar aqui. Esse guepardo que eu não amo, uma chita de pedra pra chita de altura. Força física. Aqui tem um predador que tem mais a correr. Eu tenho menos força física do que os grandes cães. Não, velho. O que é isso? Estas imagens devem... mostrando imagens correspondentes. Confira essas fotos.
Parte 2 Estranhos que a maior força bruta do mundo. Parte 2 Os cachorros que têm má força física. Top 5 Os cães mais fortes do mundo. Ranking de força bruta. Quinto lugar. Dogo Argentino. Parque 2 Os cães com a maior força bruta do mundo. Top 5 Os cães mais fortes do mundo. Quinto lugar, Malamute do Alasca. Esse cão é uma versão musculosa do Rush. São conhecidos pela capacidade de tração e famosos por cobrir longas distâncias. Malamute é tão forte que precisa de toneladas de exercício para viver saudável em ambiente doméstico. Quarto lugar, Rottweiler. Essa raça foi criada para ser um cão de trabalho e tracionou em atividades de campo desde o Império Romano. Terceiro lugar, Terra Nova. Esse é um cão extremamente forte, nadador de longa distância. Distância, salva-vidas, resgate e o principal, muita força de tração. No Canadá são consideradas pessoas de sorte, as que possuem Terra Nova como membro da família. Segundo lugar, São Bernardo. Esse é um cão treinado para salvar viajantes perdidos em avalanches. O São Bernardo é o único, poderoso, incrivelmente forte e inegavelmente leal. O American Kennel Club afirma que esse cão é responsável por salvar milhares de vidas. Primeiro lugar, Mastiff, inglês. Esse cão foi criado para guerra e caça e pesa mais que a maioria dos homens. Esse cão é capaz de pular cercas de 6 pés, caçar ursos de 180 libras, de mover quase 15 mil libras de carga nos trilhos. Libras equivalem a 6.803,886 quilogramas. Rottweiler e Mastiff inglês. Ao bastante competente. 61 a 60. Precisamente, a maior raça de cachorro. O Mastiff teve vantagem em todos os critérios. Em peso e bom, a mordida do Mastiff inglês do mundo. E também devido à sua seleção. Já que esse cão hoje é do Rottweiler. Ou linhagens de alguns cães, como Pit Monsters, por exemplo, que são selecionadas exatamente para essa função. Mas estou falando de cães bem excelentes. Chifre inglês é provavelmente a raça de cão mais forte e ambos estão entre as raças mais utilizadas em tração. E não é difícil encontrar campeonatos em que esses cães carreguem toneladas de peso. O Rottweiler é um animal tão poderoso que em alguns casos até consegue competir com o Mastiff inglês. Mas quando eu digo em alguns casos é porque na maioria das vezes o Mastiff inglês é um cão com a força física maior que a do Rottweiler. Mesmo o Rottweiler estando entre as raças com maior força física. Isso acontece porque o Mastiff inglês é provavelmente a raça de cão mais forte do mundo no quesito tração. Força de mordida. Aqui estão algumas informações sobre qual a força da mordida de um leão em kg. De acordo com Vida de Bicho Globo, Hiena, 1100 PSI, ela se alimenta de
de... F... K... Quantos PF que morde uma chita? Lince versus guepardo. Quem vence? Tamanho. Existem quatro espécies de lince. O maior é o lince euroasiático, com 1,30 m de comprimento. Enquanto o guepardo tem 1,5 m de comprimento, 75 kg. Ponto para o guepardo. Pele e proteção. Lince possui uma camada de pelo mais densa, isso lhe dá mais resistência à dor. Ponto para o lince. Estamina. O lince caça por emboscada, enquanto o guepardo pode emplacar longas perseguições e manter uma constante. Ponto para o guepardo. Habilidade. O lince possui garras retráteis e caninos grossos. Modo furtivo, além dos seus saltos que alcançam incríveis 10 metros de distância. Já o guepardo conta com garras não retráteis, caninos maiores, podendo alcançar 120 km primeiros segundos de aceleração. Ponto para o lince. Observações. São dois felinos que não possuem a mesma agressividade dos panteras. O lince se mostra superior no uso das patas. Já o guepardo possui diversos animais de grande porte em seu cardápio, além de ter que se defender de predadores, que o deixa bem mais forte e intolerante, considerando que as chances de fugir em velocidade para o lince são mínimas. O guepardo vence esse duelo. Uma bela segunda, vive um guepardo, lá, quando ele viu seu filhote de uma rival, família de uma leoa atacando. Que ela veio uma mulher pra cima. Mas você está bem mordida, voltando. Você vai ficar aqui, porque o espaço que vocês tiveram, ele derrubou. Ele derrubou o guepardo. E depois de derrubar, o guepardo se levanta. Espera, eu quero falar sobre isso aqui, o guepardo. O guepardo.